trying to tell you what to do. We're trying to play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mind? Fucking around out your brain, no. I ain't trying to tell you what to do. We're trying to play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. Deixa eu trancar aqui que o assunto de hoje é mais do que sério, rapaziada. E aí, galera, beleza? Sou o Fernando Gonçalves. Sejam muito bem-vindos a mais um videozão, galera. Seguinte, hoje, mano, hoje eu não vou enrolar muito no vídeo, tá ligado? Porque hoje tá acontecendo, hoje não, normalmente tá acontecendo umas coisas muito doidas, tá ligado? Que eu, mano, eu tenho que melhorar isso, porque senão, velho, você tá doido. Vou até sentar aqui, mano, pra quem não sabe, rapaziada, mano, eu moro numa cidade que ela é no interior dos Tocantins, rapaziada. Vocês estão até escutando os barulhos dos carros passando aqui, porque aqui é de jeito mesmo, vocês acostumam, beleza? É o seguinte, mano, a minha cidade é muito bipolar, cê tá doido. Desculpa a cidade tá falando isso, mas realmente você é, né, mano? Você nem é pela minha cidade, é pelo meu estado, tá ligado? Esses dias, mano, tá tendo, mano, normalmente o pessoal que conhece Tocantins e tal, pô, acho que aqui só tem índio, né, mano? Mas eu não sou índio, não, ó. Eu não sou índio, enfim. Gente, rapaziada, o pessoal conhece a nossa cidade aqui, sabe, mano, que aqui é muito quente, tá ligado? Aqui o normal daqui é tipo 40 graus, 50 graus, tipo assim, um forno, tá ligado? É você tá morando dentro de um forno. Literalmente. Mano, esse dia, normalmente aqui é muito, naturalmente, do nada, começa a esfriar, mano. Fazer muito frio, ou faz muito frio, ou faz muito calor e tal. E esse dia tá nessa vibe de muito frio. Tipo assim, frio que eu falo durante o dia. Mano, aqui não faz frio durante o dia, velho. Eu tô encabulado, velho. Mano, aqui tá nublado, velho, olha. Meu Deus, eu tô encabulado, velho. Gente, rapaziada, normalmente, mano, aqui quando esfria desse jeito, que tá frio e tal, mano, quando vem o calor, mano, vem 3 vezes mais, tá ligado? Desde quando eu tô morando aqui, eu nunca tive condição e tal, financeira, essas coisas, de comprar uma coisa legal, assim, pra poder prevenir disso, mano. Eu nunca, mano, eu sempre tive que aguentar, tá ligado? O calorzão e tal. Então, hoje, finalmente, eu decidi, resumo do vídeo, eu decidi procurar, mano, um climatizadorzinho, um ar-condicionado ou alguma coisa legal que a gente possa se prevenir contra isso, rapaziada. Mano, pode até parecer, tá ligado, drama, mas não é drama, mano. Quem mora no Tocantins, tá ligado, que aqui, além de ser um clima um pouco bipolar, tá ligado, vou abrir um pouco o coisinha aqui. Além de ser um clima um pouco bipolar, até porque o pessoal tá acostumado aqui com muito calor, mano, prejudica, por quê, mano? Vocês estão ligados que clima, essas coisas, prejudica muito na saúde. Se tiver muito frio, prejudica. Se tiver muito calor, prejudica. Então a gente tem que estar sempre na base, tá ligado? Se tiver muito frio, mano, eu sou uma pessoa que gosta muito de frio. Eu não sei vocês, mas eu gosto pra caramba de frio. Mas, tipo, calor, mano, a gente só previne de calor. Ou a gente entrar dentro do riozinho, tá ligado? Banhar e tal. Que aqui na cidade não tem, aqui dentro da cidade mesmo não tem. Mas, tipo assim, tem, mas é mais reservado, tá ligado? Ou a gente comprar, ter um ar-condicionado ou alguma coisa que esfrie. Então, mano, hoje eu decidi mudar a situação, porque finalmente a gente tem um pouco de condição de ter isso, tá ligado? Hoje, juntamente com você, vou escolher o meu nova vida, tá ligado? Então hoje eu vou escolher um ar-condicionado novo aí pra gente. Eu não sei o que vai ser ainda, eu separei algumas das opções que podem ser e eu quero que vocês me ajudem nos comentários. Então vamos começar, mano, porque eu preciso urgente, na moral, urgente, pra hoje, tá ligado? Mano, se você gostar do vídeo, deixa muito like. Esse vai ser um vídeo legal, por quê? Vou estar conhecendo algumas coisas que eu nem sabia, mano. Mano, eu pedi pra mim mesmo, né? Eu separei algumas coisas aqui que eu juro, eu nem sabia que existia tecnologia tão top, tá ligado? E que talvez pode ser o meu novo ar-condicionado, que vocês também podem me ajudar a escolher. Parece sim, tem muita gente que vai falar, parece um vídeo besta, alguma coisa assim, tipo, do tipo, tá ligado? Mas não, mano. Eu vou estar trazendo informação para vocês do que existe de hoje em dia, da variação de preço e tal. Vocês, vai ser como base também para vocês comprar o de vocês quando vocês estiverem precisando. E em relação ao calor aqui, minha cidade é quente mesmo. Não tem o que falar. É que realmente é brabíssimo. É o seguinte, mano. Hoje eu salvei aqui uns dos que serão os possíveis e prováveis salvadores da pátria, mano. Mano, vocês estão vendo? Tipo, não é zoeira, tá ligado? Mano. Misericórdia, Google, misericórdia. É real pra vocês que, mano, eu quero comprar. É da mesma maneira que eu falei, tá ligado? É porque realmente a minha cidade é muito improvável, tá ligado? E como eu tenho a condiçãozinha de comprar algo legalzinho agora que vai me ajudar, então já é melhor aproveitar, tá ligado? Separei 10 prováveis ventiladores ou ar-condicionados aqui que a gente pode comprar. E que eu vou deixar de dica pra vocês, que eu achei muito, muito top. Mais baratinho, até o mais carinho, tá ligado?
E logo, logo vai ser o vídeo pra vocês no próximo vídeo de qual foi o que eu escolhi e o que eu fui comprar, mano. Porque a gente tem que comprar hoje, rapaziada. Hoje ainda vai estar aqui no canal o vídeo pra vocês. O primeiro, rapaziada, que tá aqui na lista, mano, é o umidificador portátil, mano. Ele é da Refresh Line IMP. Mano, normalmente um umidificadorzinho aí, ele é muito bom porque ele é portátil. Mano, o que que significa portátil? Você pode carregar ele pra todo lugar, tá ligado? Você vai pra uma cidade, você pode carregar pra lá, você vai pra outro, você pode carregar pra outro também. E a base de valores dele, rapaziada, tá em média 90 a 150 reais você compra um. É claro, né, que o brasileiro sempre dá um jeitinho de arrumar mais barato, né? Então, provavelmente você pode arrumar bem mais em conta do que isso, mas a média de valores dele da internet, no lugar que eu pesquisei aqui na minha cidade, tá de mais ou menos de 90 a 150 reais. Mas ele é muito top, mano. Pelo que eu vi, o pessoal fala muito bem dele, diz que a qualidade dele é muito boa. Claro, né, tipo, não é pra você pegar ele e colocar numa sala com 1.500 pessoa. É mais pra você dormir, você coloca do lado da sua cama, ele vai dar uma esfriadinha boa. Eu, pelo que eu ouvi falar, ele é muito, muito potente. Próximo, mano, é um dos, tipo assim, não tem tanta diferença, tá ligado? Mas também é um umidificador, que ele é o Uhum, a marca Uhum, eu não sei falar muito, então se vocês souberem, depois coloca nos comentários se eu acertei ou não. O Mid Air Plus 3, provavelmente, como tá falando que é o 3, né, provavelmente deve ter um ou dois, mas pelo que eu vi aqui, esse umidificador é muito, muito bom. Como vocês sabem, os umidificadores servem para umidificar o ar. Desculpa, eu tinha que fazer essa piada, rapaziada. Mas enfim, a média de valor que, tipo, o encontro dele, mano, é de 190 a 250 reais. Tipo assim, tá na faixa, tá ligado? Do que eu quero, é mais ou menos nessa faixa assim. O próximo agora, que senão eu vou dar spoiler pra vocês do que eu realmente tô querendo pra caramba. O próximo, rapaziada, ele é um ar-condicionado com entrada USB, principalmente portátil. Lembrando que ele é pequeno, tá ligado? Então, tipo assim, não dá pra você, né, tipo, colocar numa sala com 50 pessoas. É pra você, tá ligado? Pra uma pessoa só. Como eu vou precisar só pra mim, então eu não preciso de algo grande, tá ligado? E ele, normalmente, como os outros, você encontra ele de 10 a 40 reais, mano. Tá com preço muito, muito bom. Se você comprar pela internet ou esse site aí e tal, dá pra comprar legal. E, mano, esse é uma das opções que eu acho top, que seria bem legal pra mim, mano. O que eu deixei separado aqui, mano, foi o mini umidificador, que ele é portátil. Ele, a entrada dele é USB também. E principalmente o bichinho é coloridinho. Então tem LED, rapaziada. Depois que você ligou ali, liga os LEDzinhos e tal. Não apareceu, não vi lá quantas cores que ele tem. Mas ele parece que ele é um modelo U39, tá ligado? E, mano, é um bichinho top. E tá, do colocar do lado da cama assim, acho que ficaria top, top. Eu errei os valores, rapaziada. O primeiro ar-condicionado que eu falei pra vocês, mano, a base de valor dele, mano, é de 70 a 120 reais. Então, provavelmente o editor deve ter colocado aí. Mas é esse. E esse agora que eu tô falando, que ele é colorido, tem as coloridinhas e tal. Ele é 10 a 40 reais, mano. Por isso que eu falei, caraca, velho, nosso preço tá estranho, hein, velho. Mas enfim, esse que é o valor certo. Próximo, mano, é um umidificador ultrassônico. Quase que eu não aprendi a falar esse nome, mano. Cê tá doido. É um umidificador difusor de aromas ultrassônico. Ele tem USB e principalmente 7 cores de LED, mano. Então você tem 7 luzinhas lá pra você ficar, sabe, de boinha, o trem piscando lá e você coisando. Coisando lá e tal, não sei o que. Esse, rapaziada, ele tá saindo por 44. De, mano, a média que você encontra é de 44 a 80 reais, mano. Seria muito legal pra mim, porque, tipo assim, né? Como eu falei pra vocês, é só, como é só pra mim, então, né, daria legal, tá ligado? Já indo pra parte de ventiladores aqui, rapaziada, mano, eu escolhi o ventiladorzinho de teto. Que, mano, juro, tipo assim, eu escolhi ele, mas com medo de eu colocar ele aqui na minha sala, tá ligado? No meu quarto. E ele cai na minha cabeça. Do nada, eu tô com um ventiladorzinho lá e ele cai na minha cabeça. O que eu escolhi foi o ventiladorzinho de teto, que ele chama Aliseu Slim, mano. O pessoal recomendou pra caramba aí. E principalmente o preço que você encontra aí. Dependendo do modelo, a pessoa encontra, tipo, de 60 a 200 reais. Então, tipo, tá na base de valor. Pra falar a verdade, tá até em conta, né, mano? Tá com um preço muito legal, então eu acho que seria bem legal colocar ele aqui. Nossa, daria um freezing, né, velho? O ventilador talvez não seria, porque, tipo assim, eu quero algo que gela, tá ligado? Algo que esfria um pouco mais. O próximo, rapaziada, vocês viram que eu gostei pra caramba desses produtos portátil, né, mano? E é muito bom, porque, tipo, dá pra você levar pros lugares, independente do tamanho, tá ligado? Dá pra você levar pros lugares. Então, o próximo, rapaziada, é um mini ventilador portátil recarregável, rapaziada. Provavelmente
Tipo, eu não pesquisei sobre a fundo dele, cara. Até porque eu tenho que olhar ele hoje, olhar todos esses produtos hoje, pra gente poder arrecadar um, arrecadar não. Pra gente, pra mim poder comprar um hoje. E hoje ainda saiu o vídeo no canal pra vocês. Como eu, pelo que eu vi aqui, ele provavelmente deve ter uma bateria, tá ligado? Que você coloca ele, ou você carrega essa bateria. Como é recarregar, você recarrega a bateria e coloca lá. A média de valor dele tá de 130 reais, mano, R$129,99, então tá em conta, tá ligado? Tipo, tá no valor que a gente quer. No próximo ventilador, mano, eu tô igual aquele povo que fica vendendo produto na loja, né, velho? Tipo assim, ah, esse aqui é mais barato, mano, esse aqui não sei o que. Não, você tá doido, velho. Que menina linda. Nossa lista aqui, o último, mano, o último escolhido aqui e tal, foi um bichinho, mano, que eu tenho certeza que, mano, é o que eu escolheria. É da marca Malloy Neo Air 15, mano. Ele é um bichinho dourado. Nossa, o bichinho é um, mano, na moral, o ventilador é um bonito, mano. Sério mesmo, aquela hélicezinha dele rodando assim, ó, parecendo ouro. Cê tá doido, mano. Agora deu vontade de comprar, velho. Cê tá doido. Faz de preço dele, rapaziada, tá em média R$290. E você encontra por 300 e tal. Enfim, depende da sua localização, da sua cidade e tal. Mas, mano, só pra você ver aquele trenzinho rodando lá, eu acho que compensa, né, velho? Compensa é nada, eu não tenho dinheiro nem pra comprar nem aqueles que andam na rua assim secando os trem. Imagina esse daqui, Deus é mais. Rapaziada, mas enfim, mano, essa foi a listona aí que eu fiz. Pra agora, pra eu poder decidir, mano, eu tenho que decidir, porque daqui 10 minutinhos, tipo, tem que ir lá comprar, tá ligado? Eu tô precisando pra caramba e realmente não é frescura, velho. Quem conhece o Tocantins, quem conhece a nossa cidade, tá ligado? Que aqui é muito quente e, mano, é preciso, velho. Minha voz, mano, a minha voz nem é tão coisada assim, tá ligado? Tão rouca e do nada fica porque por causa do tempo. Mas esse dia tá gostosinho, velho. Tá frisinho daquele jeitinho. Então, rapaziada, é isso. No próximo vídeo vocês já vão descobrir qual vai ser o meu próximo ar-condicionado ou ventilador. Eu ainda não sei qual vai ser, mas vocês vão descobrir junto comigo, rapaziada. Esse, mano, valeu, falou, tamo juntão. Até o próximo vídeo, não perde, que vai ter o vídeo aí mostrando os detalhes e tal. E tudo que vocês pedirem eu fazer com ele, né, mano? Só não quebrar, pelo amor de Deus, meu Deus do céu. É isso, valeu, falou e até o próximo vídeo. Fui! Everything went better with the view I love.